beleza? Aqui é o Alexandre. A gente está aqui no Student Surfing Festival na Gold Coast, um campeonato para estudante internacional e também estudante local. O campeonato envolve estudantes aí de faculdade, de colegial, escolas de inglês e colégios técnicos. Também temos uma categoria open aí para a galera local, porque o objetivo do campeonato é integrar os estudantes com a comunidade local da Austrália. Meu nome é Jefferson, tenho 24 anos, moro aqui na Austrália já faz 1 ano e 8 meses. Falar sobre a bateria aí tá difícil mais, mas eu dei sorte de achar as duas ondas ali que deu pra fazer. E os caras jogaram bem minhas ondas. Foi, consegui fazer 3 manobrinhas ali que, pô, os caras consideraram boa. Pra ter um formato um pouco diferente, a gente optou aí pra todos os surfistas entrarem na água 2 vezes. Nós vamos somar as 2 somatórias de cada um e os melhores surfistas vão avançar para a próxima fase e aí a partir daí vão ser eliminados numa bateria tradicional, 50% passa, 50% perde. Na categoria internacional são 8 surfistas, depois dos 2 rounds, aí vai ter na categoria universitária, já vai direto para a final, a mesma coisa com a colegial e também com a feminina e a open. Também a Expression Session, o campeão vai levar uma viagem aí para Surfing Village em Pasti, lá em Norte Sumatra, e também vamos ter School Tag Team, que é uma competição entre as escolas, cada escola tem 3 surfistas representando a escola. Tá irado, vim assistir ontem, hoje de novo. E a galera tá quebrando, cara. Tem a galera do Brasil, tem uma galera local. Acho que tem até um cara dos Estados Unidos, se eu não me engano, que eu escutei. Pô, a galera tá surfando. E deu até vontade de surfar, por isso eu trouxe minha prancha todos esses dias. Então, pô, show de bola. Parabéns à galera que tá organizando. Espero que continue assim pros próximos anos e melhor. Ano que vem aí fica ligado que esse campeonato acontece na Gold Coast todo ano e pelo primeiro ano também a gente teve um em Sydney, então se você está vindo para a Austrália, se você já está na Austrália estudando e quer competir o ano que vem, fica ligado no site www.studentsurfingfestival.com e é isso aí mesmo, espero ver vocês todos aqui ano que vem.